Previously on Super Mario World. We have taken the secret passage, we shouldn't, but... Alright, this is it. 50... We didn't! 30! To lose the cape. 40 again. Alright. Hey everyone! Olá a todos! Sejam muito bem-vindos ao canal Iwasaki's Plays and Replays. E most welcome everyone! The time has come! A hora chegou! In this final episode, we shall rescue Princess Peach from the grasp of King Bowser and to put an end to this torment. Então, nesse último episódio, nós vamos então efetivar o resgate da Princesa Peach e acabar com esse reinado de maldade do Rei Bowser. However, this isn't going to be the last Super Mario World video, because probably I'll be doing the Star World as well. Então esse não será o último vídeo de Super Mario World, pois provavelmente eu vou fazer a Star World completa também. Então, sem mais delongas, vamos lá. Without further ado, let's go. Well then, let's get started. Sunken Ghost Ship Level, let's go! Então vamos lá, começando pela fase do navio fantasma. By the way, probably this is gonna be the longest video I'm recording. Because we are playing this level, and then the whole Area 7, and Bowser's Castle as well. So probably this is going to take some time. Então provavelmente essa vai ser a gravação mais comprida. Oh my gosh, what happened there? Então essa vai ser provavelmente a gravação mais comprida, como eu estava dizendo antes. Pois a gente vai fazer essa fase, a área 7 completa e o chefão final, né? A fase do castelo do Bowser. Então provavelmente isso vai tomar um pouco do nosso tempo. But hey, this is the last episode, right? It's supposed to take a little longer, I think. Alright, so time for some action here. Well, this is not going accordingly as I planned. That's good. Whatever. Não foi muito bem como eu planejei, mas... Tá bom. Oh no! Now is the time for us to face the last area. There are lots of shortcuts, secret exits. In any case, we are not taking any of them. Ah, come on, this is not fair! Não é justo. Oh, ainda consegui dar conta. And yet I could pull it off. Sacanagem aquilo lá, hein? Quase que eu perdi o Yoshi, pô. Qual foi?
Well, look at that. Whoa! I didn't know you could eat those guys. Ah, that makes things easier, I guess. Eu não sabia que Yoshi podia comer aqueles bichos grandes lá. Muito interessante. Não que eu não sabia, eu acho que eu não lembrava na real, mas... Enfim. And if I'm not mistaken, there's something up there. E se eu não me engano, tem alguma coisa aqui assim? Yep, there was. Sim. Well, well, I didn't remember those pair of wings. Let's grab them. Well then, I didn't quite remember that part. In any case, we shall proceed. Eu não lembrava bem dessa parte. Bom, não tô reclamando. Vamos lá. Let's continue. Not complaining, of course. Wait, there's something here. Nice. Ah, yes, yes, of course. There's a secret passage up there. I would like to mention a friend of mine who taught me this trick. Bom, mandar um salve aí para um amigo meu de longa data. Valeu aí, Cássio, pela dica. Lembro que quando éramos pequenos, tu me ensinou esse truque. So there was this friend of mine who taught me this trick when we were younger, when we were children. And there it is. Porém, como eu disse antes, a gente não vai tomar nenhuma rota secreta. Então, vamos para a rota normal. Eita! Opa! E? What do we have here? I just want to take the normal route, please. Here, baby. No, not here. Maybe. No, I'm back at the beginning. Come on, no. You gotta be joking. Thank you.
1 hour later. I'm running out of time already. Come on, maybe the fourth door or the third. Maybe the fourth. Ah, yes, yes, thank you. Thank you. Oh, essa foi complicada, hein? A gente só queria a rota normal, gente. Muito bem. Vamos continuar normalmente. Let's continue here normally. As it should be. Oh, this level's gonna be easy. With Blue Yoshi. Blue Yoshi. Yes, Blue Yoshi. There was a friend of mine who was arguing with me. Not arguing, but we were discussing, we were having a discussion that this is not a Blue Yoshi. This is a purple or violet Yoshi. I disagree. Don't know about you, but I disagree. This is gonna eat. Alright. Well, então. Então, teve um outro amigo meu aí recentemente, o Shadow, do canal Shadow Corp. Fez uma breve discussão sobre a cor do Yoshi, ele dizia que a cor era na verdade roxa ou violeta, enquanto eu dizia que era azul. E eu discordo, ele é azul. Oh yes, in this level there's a secret passage for the Star World as well. And we need Yoshi in order to obtain it. You gotta be kidding me. Só pode ser zoeira. Well, here we need the Yoshi. Well, no, not anymore. A gente precisava do Yoshi pra aquela parte ali. De qualquer forma, não iremos pegar. Talvez na próxima. Let me show you a trick. Not a trick, actually. But when I was a kid, I used it to use a nice shortcut this level. Like this. Much easier, much faster. Come on. Wow. Make some time. Ah! Die already. Come on. Foi tarde! Demorou! How about taking down this castle? Well then,
Então vamos lá. Mario derrotou Larry Koopa no castelo número 7. Tudo o que restou agora é o castelo do Bowser, onde a princesa Toad, mais conhecida como Princesa Peach, está sendo mantida. Mario conseguirá resgatá-la e restaurar a paz à terra do dinossauro? É o que a gente espera, né? Então vamos lá. So, no deaths during this gameplay, and I intend completing it without dying. So let's go. Então, não teve morte nessa gameplay, não morremos nenhuma vez. E a gente... eu pretendo continuar assim, né? This could be much harder if there was no switch activated. Poderia ser muito mais difícil se não tivesse... se eu não tivesse ativado os botões. I do not need any lamp. Let's go. Não preciso de lâmpada, vamos lá. This is it, my friends. Let's go. É isso aí, pessoal. Vamos lá. Final battle against Bowser. That was the first round. Now let's go for the second. A very welcome power up. Round two, fight! Everything we needed to take damage. É tudo o que a gente precisava, tomar um dano agora. Tomou. Second round beaten. Final round, fight! Third and final round. Terceiro e último round, vamos ver se a gente consegue derrotá-lo. Of course we can. I gotta be joking. I missed it twice. Errei duas vezes ali, ó. Falta mais um, vamos lá. GG! Game over. Então, a aventura do Mario acabou. Mario, a princesa, Yoshi e seus amigos estão indo tirar umas férias.
Então é isso, pessoal. For now, that's everything. We have finished our first gameplay video, and I intend to beat many, many others. Finalizamos nosso primeiro vídeo de gameplay, e pretendo finalizar muitos outros. Agradeço a você por ter assistido até o final. Thank you for watching the videos. And as for the final challenge, what about beating the Star Road to its full extension? See you there. Então agora passar pela Star Road. Bora?